luz, outra luz. Bora. Bora, família. Esse aqui é o Aftermovie do Main Street Festival. É um festival que tem aqui no Rio de Janeiro, pela gravadora da Main Street, né? Que tem vários artistas aí famosos, vocês provavelmente conhecem. E já vamos começar assistindo aqui, essa timeline tá insana, o projeto tá insano, tá irado. Vambora. Main Street, porra, vai tomar no cu. Vai seguir o carro, vai ser um papo de Esse aqui com espancamento. E aí é o seguinte, esse Aftermovie ele é um pouco maior, né, óbvio, só que eu vou ficar hoje apenas com a intro, tá? Que são 40 segundos. E lembrando que se você quiser se tornar membro do canal, eu disponibilizo esse projeto com os arquivos pra download. Você consegue abrir essa mesma timeline, esses mesmos arquivos aqui na tua própria máquina pra tu poder estudar, enfim, treinar a edição. Ah, família, lembrando, eu vou passar aqui um pouco por cima do projeto, até porque são muitos detalhes. Eu vou gravar logo em seguida um vídeo pros membros, destrinchando isso aqui tudo, mostrando cada ponto, tudo que eu pensei, como que eu fiz. Mas pode ficar tranquilo que esse vídeo aqui já vai ter conteúdo suficiente pra você conseguir absorver e aplicar na tua próxima edição. Main Street, porra, vai tomar no cu. Esse início eu aproveito pra poder causar duas sensações aqui. Eu uso cenas de começo de evento, ou seja, eu tô ambientando, então eu tô mostrando pras pessoas que isso aqui é o evento, que a gente tá entrando no evento como se fosse por aqui. Eu coloco esses takes das luzes ligando, né? É justamente pra poder dar essa sensação de que as coisas estão começando, pra poder dar uma antecipação realmente do início do evento. Então a gente coloca essas luzes aqui junto com esse efeito sonoro, que ele dá esse aspecto de coisas ligando, né? Coisas acendendo. Ele começa bem aqui atrás e ele vem preenchendo todas essas três cenas aqui do começo. Street, porra, vai tomar no cu. Aqui eu uso um efeito sonoro de arma, pra quem deve ter, pra quem prestou um pouco mais de atenção, ó. Como se estivesse realmente preparando pra começar, mais um efeito sonoro que eu tô usando como antecipação e agora eu começo. Eu aproveitei e usei um estímulo sonoro do próprio artista, né, do dono da gravadora, que é o Orochi, falando isso. Street, porra, vai tomar no cu. Aqui eu achei legal porque essa cena dele mexendo Tem um pouco dessa estética do evento, mostra também como as pessoas estavam vestidas, isso é importante. E uma coisa, galera, a se comunicar é o seguinte, eu já falei isso em outros vídeos. Quando a gente tá fazendo uma montagem, o importante, é muito importante que a gente tenha uma curadoria de quem aparece. Então, eu tenho várias outras imagens aqui de outras pessoas posando. Ó, vou mostrar aqui pra vocês. A galera, quando tá captando as imagens, eles já sabem, eles já têm muito do tato de quem gravar e quem não gravar. Só que ainda assim acaba, às vezes, ficando um pouco mais solto. Por exemplo, essa imagem aqui, desse brother aqui, eu não conheço, tá? Não sei quem é. Ele tá com uma roupa muito mais, entre muitas aspas, pobre, tá? Uma camisa preta normal, um relógio, tá? Um óculos. O óculos aqui dava até pra tirar alguma coisa, talvez o relógio também. Mas assim, o ideal é a gente sempre tentar buscar pessoas que estão com uma riqueza das próprias roupas que elas estão usando. Isso é importante. Já falei também, a própria beleza da pessoa. É legal que você use um personagem que tem uma característica parecida com o que o evento quer comunicar. E esse evento, ele tem essa vibe, ao mesmo tempo que é rua, quer comunicar um público premium. Então tu tem que saber dosar essas pessoas na hora aqui da edição. Então a escolha dos takes é muito importante. E nesse momento eu ainda aproveitei pra poder colocar um efeito sonoro que chamasse um pouco dessa atenção, como se isso aqui fosse um ouro reluzente, algo brilhando. Eu não entendo muito de joia, essas coisas. Não sei exatamente aqui o que ele tá usando, mas olha só como o efeito sonoro junto com a imagem, ele já causa uma sensação muito boa. Entende? Só que a gente vê isso tudo junto, fica porreirado. E aqui a gente tem um take do fogo saindo junto com esse artista, que eu esqueci o nome dele agora, mas ele era uma line importante dentro do evento. E aqui, mano, começa fogo pra caralho, pirotecnia, um monte de coisa acontecendo. Esse momento aqui é mais pra causar uma... Que isso, irmão? O que tá acontecendo? Takes muito rápidos, muito ágeis. Eu mal dou tempo pra pessoa interpretar o que tá acontecendo. E eu já falei, em muitos momentos, é muito mais sobre o que tu tá sentindo do que sobre o que tu tá vendo exatamente. Então, essa sequência, ela é muito rápida. Ela é uma sequência que, talvez pra um público um pouco mais... uma idade mais média, sei lá, uma galera, não sei, de 30 e poucos anos, olha isso aqui e fala, cara, mano, não tô entendendo nada. Mas pra quem a gente querer comunicar, que era um público um pouco mais jovem, pô, isso aqui acaba sendo um prato cheio. Takes muito rápidos, muitos estímulos visuais, muitos estímulos sonoros, fica fácil pra assistir. E óbvio, né, lembrando, isso aqui é rap, né, rap, trap. É mais fácil ser digerido por uma pessoa que gosta desse tipo de trilha, gosta desse tipo de música, né, desse estilo musical. Pra quem não gosta, isso aqui pode ser um pesadelo de ouvir, né, mas a gente acaba tendo que trabalhar. Eu gosto, inclusive, da música. Main Street, porra, vai tomar no cu. Aqui eu uso aqui eu uso essa risadinha do Major, que ela é, pra mim, eu uso ela em vários trabalhos. E eu queria mostrar pra vocês aqui essa parte, quantos efeitos sonoros tem e como todos eles juntos, eles têm uma harmonia muito forte. Olha só como tá a voz do Orochi quando eu dou um solo na track dele. Vai seguir o carro na ilusão, vai ficar aquilo lá não é pra mim.
Obviamente eu joguei esse aqui numa IA, né? Eu já mostrei em outro vídeo. Splitei só a voz dele, trouxe pra cá e fiz toda essa composição aqui em volta da voz dele pra que eu não precisasse usar a trilha. Então aqui eu basicamente tô com o material de áudio da voz e 1 milhão de efeitos sonoros em volta justamente pra poder trazer a harmonia e fazer com que a gente consiga escutar esse áudio dele de forma tranquila e pareça que tá tudo muito integrado. E realmente tá integrado. Então esse efeitinho sonoro chamando a atenção de novo pro colar. Vira, aqui a gente começa a ter uma sequência muito potente pra poder enfatizar todos esses movimentos com fogo subindo, tudo acontecendo. Nesse momento aqui tem 1, 2, 3, 4, 5... Tem 11 frames, mas ele tem um papel importante que é pra, mais um momento, dar uma antecipação de certas viradas. Então aqui vai ter um momento da música, eu vou colocar efeitos sonoros de impacto casado com cenas de fogo no próximo corte. Só que olha como esse take aqui, ele faz diferença para o impacto que vai receber com o próximo take. Esse take tá fazendo assim com a mão, aí eu já entro com uma sobreposição aqui nesse próximo take. Então eu peguei um take que o operador de câmera fez dessa chama que saiu. Tem um scale brutal, ó, tá com 420 de scale aqui, então a imagem ela é bem diferente. E eu coloquei por cima aqui pra poder criar uma transição. E aí fica dessa maneira. Aqui uma sequenciazinha de imagem que a gente acaba combinando, o cara tá fazendo esse gesto, eu venho com o próximo take desse gesto e o próximo corte, a lua. É o que eu falo também, galera, da direção do olhar. Percebam como eu tô sempre fazendo com que a pessoa olhe pro centro do vídeo e não pros lados. Óbvio, a gente tem riqueza também dos lados, mas principalmente quando eu tô com takes muito rápidos, você não pode ficar mudando a direção que a pessoa tá olhando durante esses cortes muito rápidos, senão fica mais difícil ainda que tu entenda o que tá acontecendo. Então, pra que tu consiga realmente trazer um ritmo bem rápido como esse, é importante que você sempre mantenha ali dentro de um lugar só, ou no centro, ou na esquerda, ou na direita, aí tanto faz. Aí você vai ter que entender. Uma coisa que eu gosto muito de fazer é o seguinte, também mais uma técnica de antecipação é você unir várias cenas que as pessoas estão fazendo as mesmas coisas. Vou dar um exemplo. Aqui eu começo com o público pulando, só que eu não deixo eles tocarem no chão de volta. Mais um pulando, sem tocar no chão. Mais um pulando, sem tocar no chão. Mais um pulando. De novo, de novo. Percebam como todos esses takes, todos eles começam pulando e eu corto. Começou pulando, eu corto. Eu não deixo eles tocarem no chão. Então eu não faço aquele movimento de subir, desceu. Não, subiu, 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 subiu. E aí chega no final. Obviamente, eu vou aqui colocando cortes mais rápidos pra poder seguir a música, seguir o áudio. E aí eu viro. Porradaria aqui nessa parte, né? Pra realmente ser o ápice ali do vídeo. Aqui a gente tem esse riser aqui pra criar toda essa tensão. Então olha como só com o riser a tensão da cena já vai sendo construída. Eu tô com a track solo no riser. É aqui eu vi. Só que a gente vai habilitando os efeitos sonoros com uma certa calma. Olha como a gente vai tendo uma construção mais potente, ó. Abre a roda banqueira! Aqui eu acho que esse é um urso ou um lobo. É. Então olha quando a gente tira o artista cantando, como fica diferente. Abre a roda banqueira! Abre! Pô, realmente é uma dança que tu acaba fazendo com os efeitos sonoros e faz com que tu possa literalmente mutar o artista e deixar só os áudios que ainda fica foda. Depois do drop, galera, aí é a imagem pra caralho. Tu tem que tomar muito cuidado do tipo de take que tu escolher pra que tu respeite o que tá sendo transmitido na tua montagem, na tua trilha. Eu não podia chegar nesse momento em que eu criei toda uma tensão antes, o riser subindo, meu Deus, abre a roda punk, vagabundo gritando, pulando e vira fraco. Não, eu preciso virar de uma forma potente. Então aqui, meu irmão, é muito áudio e eu guardei esses takes que são mais energéticos, a galera no meio da roda punk, pra justamente eu ter esse recurso, que é talvez o recurso mais visceral que eu tenho dentro do meu material, pra esse momento. Então se eu coloco isso aqui em outra parte, eu acabo perdendo certa força, eu acabo perdendo certo impacto que eu poderia ter na minha montagem. Então é importante, quando tu for fazer essa escolha de takes, onde você coloca cada coisa, você pense, pô, cara, eu não posso usar esse take aqui, porque lá na frente eu vou querer fazer vou querer fazer o corte dessa maneira, e eu não vou poder, porque eu já vou ter gastado esse take lá atrás. Então eu não usei nenhum desses takes mais potentes antes, eu comecei a usar eles depois. Então a galera pulando, vira, jogando água pra cima, fogos, ó.
Ó, a galera louca lá dentro da roda punk e sempre takes fechados, tá? Isso é importante. Se você quer transmitir energia, é interessante que tu use takes mais fechados, porque tu causa essa sensação na pessoa de, porra, meu mano, tá tudo fechado, tudo passando muito rápido, tu não dá muita leitura pra ela do ambiente. Obviamente tem que ser bem colocado, mas isso dá uma leitura já muito mais fiel a essa energia que eu tô querendo passar, mais potente, mais visceral, mais dinâmica. Se eu uso aqui takes muito abertos, às vezes eles até vão ser bonitos, podem até funcionar pro tipo de edição que eu tô fazendo, mas eu perco parte do impacto que eu poderia estar causando com takes mais fechados, coisas fica até um pouco meio perdido ali no que tá acontecendo de tanta coisa que tá passando na tela. Essa paradinha aqui é pra poder dar um descanso e depois dropar novamente. Então, se a gente estivesse visualizando aqui um gráfico da edição, um gráfico da tensão, a gente tá lá em cima, bum, aqui a gente desce, sobe de novo e aí finaliza, entre aspas, lá no alto, né? A gente já vai chegar lá. Outra coisa que eu sempre falo, use estímulos sonoros pra poder enfatizar o que você tá querendo fazer. Então, aqui eu vou dar uma pausa. Eu coloco um áudio. Vocês conseguem entender que aqui eu tô vindo de um momento extremamente lá no alto, com takes muito rápidos, com muitos efeitos sonoros, com a energia lá em cima, e eu do nada descanso. Tem técnica pra tu fazer isso. Uma das técnicas é você usar áudios que façam sentido com esse tipo de pausa que tu quer dar. Então, olha como esse efeito sonoro aqui ele faz toda a diferença pra essa pausa que eu quero dar agora. Ó. Descansei. E aqui eu deixo praticamente a voz do artista com solo. Aproveitando pra pegar vários takes com vários tipos de pequenas ações, como por exemplo, ele jogando essa fumaça pra cima, esse cordão do amigo aqui girando. Inclusive essa aqui é uma cena de dia, tá? Mas eu coloquei ela de noite, nem parece, né? Como a gente tá com o take fechado. Então, aí vamos analisar os efeitos sonoros que a gente tem aqui. O de cima, que é um líquidozinho caindo bem baixinho. Mas é muito sutil, tá? Esse aqui tá mais pra tu consiga perceber e não necessariamente ouvir. Tanto é que quando você tá com todas as tracks juntas, você nem percebe direito esse áudio, esse líquido caindo. É só mais pra ele estar ali no fundo. E como eu chego no momento aqui de dar um descanso total nessa barulheira toda, eu realmente dou uma amenizada, é interessante que eu traga um estímulo sonoro, até porque eu estou dando ênfase nisso que ele tá fazendo, que é jogar bebida no chão. E esse barulho dele puxando, né? Fumando. Fogo. Isso aqui girando. De novo eu coloquei o barulho da arma recarregando. Aqui várias cenas com vários efeitos sonoros justamente de tiros, né? De explosões. Casado com vários takes em que eles estão fazendo movimentos que façam sentido com esse tipo de áudio. Então, ó, é como se ele estivesse fazendo, ó, bum, dando um tiro, jogando água, jogando pra cima, fogo saindo. Aí aqui eu começo a fazer uma coisa que eu acho muito interessante, que é, você pega vários efeitos pirotécnicos, fogo, qualquer coisa, e você coloca eles em reverso, nesse último dropzinho aqui da música, pra que tu consiga causar uma percepção diferente, de, tipo, tudo voltando, e aí aqui na frente você dá um take de tudo saindo. E isso acaba dando um efeito bem legal. Esse finalzinho aqui é praticamente um recap, então mostrando os artistas ali em preto e branco, com alguns efeitinhos, e é isso. Logo aqui do Main Street Festival, com um áudiozinho do Lobo uivando, que tem que ter. E um efeitinho sonoro também de trovão. Isso aqui dá uma ambientação irada. Aqui tem o resto do Aftermove, tá, galera? Esse resto aqui vai ficar também pros membros. Ah, e só mais uma vez, lembrando, se você quiser se tornar membro, é só clicar aqui no canal. Tem vários vídeos específicos pra membros, que eu acabo mostrando coisas bem mais valiosas e acabo deixando disponível pra baixar os meus projetos, pra que vocês possam evoluir de forma mais rápida. Tem vários vídeos aí pros membros, a gente vai lançar cada vez mais. E lembrando que também tem aqui na descrição meus packs de edição, tu pode dar uma olhadinha. Mas eu espero que tu tenha gostado. Gostou, se inscreve no canal, deixa o like, deixa aí nos comentários sugestões para próximos vídeos, coisas que a gente consegue melhorar aqui, tá? O canal é nosso, vamos interagir, vamos fazer acontecer. Se você quer melhorar na edição de vídeo, já me segue e pode ficar super à vontade. Eu respondo praticamente todo mundo, então deixa aqui teus comentários e vambora!